Salve, salve, seus cabeça de sapo! Tudo certinho com vocês, suas lindinhas capuda do Poco M3? Comigo tá tudo suave, na paz. Você que brotou nesse conteúdo tá falando aí, que doido é esse, homem do céu, que eu cliquei aqui, tava só pesquisando minha sensibilidade de DPI, brotei nesse canal, mano. Satisfação, Major Play Gamer, trazendo um videozinho insano, que eu tenho 100% de certeza que vai estar ajudando cada um de vocês que abriu esse conteúdo e, é claro, joga no Poco M3. Major, você vai me ajudar como cabeça de pastel? Então, tropinha, eu vou trazer configurações de sensibilidade, duas opções de DPI que vocês podem estar testando e treinando e dando aquele famoso vermelho. Só capa que os caras vão pedir tela aí no seu telefone. Mano. Mano, abre esse Discord aí que eu quero telar o seu Poco M3, que eu acho que você tá usando um hack. Mas, na verdade, é a sensibilidade DPI aqui do canal Major Play Gamer. Então, se você tá assistindo esse conteúdo no seu Poco M3, atrás da sua sense, da sua DPI, lembra de arregaçar o dedo no like. É muito importante. Quanto mais like vocês deixam, mais configurações atualizadas eu trago pra vocês. E, é claro, papai, confere se tá inscrito no canal. Se não, vem fazer parte, que é de graça. Assista até o final, tamo junto, valeu suas lendas! Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I go. Never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you win. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone.
Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone.